Durante a ditadura, houveram algumas tentativas de fazer cinema documentário. Eu filmo a partir de 77, no momento que ainda havia muito terror, muito pavor, e sobretudo porque o meu cinema era muito político. Estava fazendo um filme sobre JK, que é um cara que foi caçado em 64, foi proibido de ir a Brasília, a cidade que ele fundou. Ele morreu e houveram grandes manifestações populares para homenageá-lo. Eu sofri muita pressão para não fazer esse filme. Depois eu fiz o Jango em 81, esbarrei na censura, a censura tentou censurar o filme, mas eu consegui fazer. Difícil, mas tinha que fazer. Você não faz as coisas porque elas são fáceis, você faz as coisas porque elas são importantes. Era importante contar a história política do Brasil? Era importante. Então vamos lá. Estava montado um cenário para o golpe. Na Guanabara, tanques do exército rolavam sobre a cidade sem encontrar resistência. Aqui mesmo, vocês tiveram um filme chamado Novembrada, que conta o enfrentamento dos estudantes com o general Figueiredo, do Eduardo Paredes. Então eu acho que esses filmes que são feitos assim, ao longo da história da ditadura, é que vão contar a história da ditadura. O que vai ficar para a história do Brasil são os filmes que a gente fez. A marginalização do povo e o fracasso das soluções políticas abriram caminho para as passeatas. O documentário é a verdade interpretada por um autor. Então as histórias que eu te conto, elas representam o meu olhar sobre aquilo. O limite que existe entre a ficção e o documentário é o limite da verdade. E quem determina a verdade é o autor da história. Então eu acho que tem essa simbiose, quer dizer, entre realidade, ficção e documentário. O cinema é a mais popular das artes, é a que mais circula. O que acontece hoje no Brasil é que o cinema está sequestrado nos shoppings. Agora, tenho certeza que você já assistiu uma cópia pirata de algum filme meu. Na verdade, quer dizer, alguns como eu permitem, consentem que esse cinema circulem livremente. Existe um ato de resistência que sobrevive dentro de cada um de nós. E vocês, o cinema que vocês estão fazendo, esse programa aí, é prova concreta disso. Eu sou um artista de vanguarda política. E a arte é isso. A arte é provocar. Música.